Carruagem opcional até 31.800. Chamando o atleta do Correio Vermelho, Rickson. Thank you.
site Nerds. Quero agradecer meu treinador. Minha mãe está torcendo para mim lá em Manaus. E todos os meus amigos que estão me acompanhando pelo Instagram. O pessoal que acompanha meu trabalho sabe. Está focado. Tá? Esse aqui é o primeiro, a minha primeira luta profissional. A gente vai chegar muito longe. Lembra do meu nome, Fight Nerds. Próxima luta.